né? Então, vê bem, eu espero que você possa meditar, refletir, porque Jesus, ele conhece a nossa vida. Jesus conhece, amado, as nossas atitudes. E aquilo que nós falamos, aquilo que nós fazemos, revela quem nós somos. Se nós somos a verdadeira igreja ou não. É verdade, Deus. Porque nós sabemos que uma igreja vai subir, mas uma igreja vai ficar. Eita, né? Glória. Então, se eu for falar em cima da peça, eu conto toda a peça, depois o meu diretor ali vai brigar comigo. Eu quero dizer para você, amado, que essa noite é uma noite especial. Aleluia. É uma noite diferente. Porque eu sei que desde quando iniciou, Deus, ele já está falando com você. Eita, e nós queremos oferecer também essa peça para Vera. Eu quero que a Vera se veja. Mas, irmã Márcia, em que personagem, em que noiva? Vera, o teu papel está simbolizado no papel que a Loura vai fazer. Eita, glória. Só vê o que vai acontecer com ela. Essa é você. Essa aqui é a igreja. Então, amados, se tiver alguém aqui que está precisando de um conserto, está precisando de um reparozinho na vida espiritual, hein, amado? Deixa eu te dizer uma coisa, você está no lugar certo. Porque Deus, ele fala com o homem dentro de uma igreja, Deus fala com o homem dentro de um ônibus, em qualquer lugar. E Deus vai falar com você, está falando com você, vai continuar falando com você no aniversário da Vera. Que o Senhor te abençoe, Vera. Que o Senhor faça coisas tremendas na tua vida. Porque cada encontro que tu faz no dia do teu aniversário não é em vão. Eu sei que Deus, ele fala, Deus renova, Deus transforma, Deus guia, Deus mostra. Porque esse é o Deus que nós, a igreja, servimos, amado. Às vezes tem pessoas que estão 10, 15, 20, 30 anos na casa do Senhor, mas ainda não se converteu. Ainda não está sintonizado com o céu. Ainda não está conectado com o Senhor. Então, nessa noite, que nós possamos ter esse aniversário da Vera em nossas vidas como uma noite impactante. Como assim, mamá? Impactante porque Deus, ele fala conosco através do louvor, através da palavra, através do teatro, através das meninas ali da dança, através da banda. É só você estar ligado com o que está acontecendo. Aleluia. Que o Senhor possa te abençoar de uma maneira tremenda. Vamos lá, Deus. Aleluia. Pastor, qual o final do seu zap? Aleluia. Thank you.
cantar. Deus amado, glória a Deus. Thank you.